Oi, meus amores, como vocês viram aí no título, hoje eu decidi gravar o meu treino, que eu posto bastante dos meus treinos no Instagram e a maioria do meu público gosta. Então eu decidi trazer aqui pro YouTube, ó. Já tô prontinha aqui pra ir. É, eu faço um cocão assim, gente, bem no topo da cabeça, porque eu acho melhor, que eu não gosto de cabelo caindo aqui, não, me atrapalhando. Então é isso, gente. Eu vou agora e chegando lá eu mostro pra vocês, tá? O nome desse aparelho eu também não sei, gente, mas eu faço 4 sessões de 15 e depois eu alterno com outro que vocês vão ver. Esse eu faço 30 segundos, depois eu retorno para a cadeirinha novamente. Não sei o nome desse aparelho, mas é um agachamento com peso. E nele, ele para mim é um pouco difícil. Então eu só pego 4 quilos de cada lado. Aí eu faço 4 de 10. A maioria dos aparelhos eu não vou saber o nome, gente, mas enfim. Esse eu faço 4 vezes de 15 também. Vou sair assim da academia, porque se não for pra sair assim da academia, eu nem venho. Gente, tô morta, destruída. Agora estou indo pra casa e chegar lá eu falo mais com vocês, tá? Cheguei, gente. Acabei de chegar em casa. É, gente, eu filmei basicamente o que eu faço todos os dias, assim. Todos os dias no treino de perna. É, mas é basicamente isso. Eu só não filmei dois exercícios que eu fiz. Depois eu deixo aí a fotinha de um. E outro que foi a panturrilha que eu faço lá no negócio saltinho mesmo. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar meu treino. E aos pouquinhos eu vou evoluindo, aos pouquinhos eu vou vendo os meus resultados, né? E fica aí de incentivo pra vocês, tá? Gostou? Clique em gostei pra ajudar na divulgação. Se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo, tá? Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!